E apresento agora o casamento da Moita Redonda. Cheio de amor e de história pra contar. A partir de agora! Seu Luiz, não, quero mais fazer isso não, rapaz, cansa demais, não. Jacinto, você não pode me deixar na mão não, rapaz, numa época dessa, nós estamos cheios de encomenda. Eu juro para o senhor, estou aqui há 3 meses e já parece que trabalhei há 40 anos. Tá pesado demais, como é que você aguenta? Jacinto, meu amigo, eu aprendi com meu pai, que aprendeu com o pai dele, e eu já estou repassando para meus filhos. Essa arte de geração em geração que eu estou passando, rapaz. Estamos vivendo nas melhores épocas, nas melhores fornalhas. Se aguente que já já você se acostuma. Fui, coloque logo esse barco ali e vamos começar os afazeres de hoje. Chegou um turista bonito para fazer umas encomendas de barro e eu vou te contar que eu te juro que ele é tão lindo, mas tão lindo, já imaginei ele casando com você, minha lindeza. Ah, mãe, conhecendo o rosto da senhora, eu até imagino a beleza dele. Olá, senhorita. Preciso de uma peça bastante bonita para presentear a minha mãe. Quero a mais bonita da comunidade. Nossa, e não é que mãe estava certa? Ah, cuide, minha filha, vai mostrar a ele aquelas peças novas de barro, aquelas com os bordados novos. Claro, mãe, agora mesmo. Ô seu Luiz, corra aqui, pelo amor de Deus. Homem, deixe de bestagem, termine as minhas peças, deixe de enrolação. Tu não disse que ia ficar até o final da fornalha, rapaz? Não é isso não, é uma coisa mais grave, muito mais grave. Eita, quebrou alguma peça? Alguma máquina? Muito mais grave. Ai, meu Deus, me conte logo, que eu já estou me preparando para o infarto. Conte logo. Pronto, vou te dizer. Sua filha, Francisca, estava de chameiro com cabra velho feio que veio encomendar umas peças. Vi até ele dando o telefone dele a ela. Minha filha? Ela não ia fazer isso comigo, não. Se eu estiver mentindo, que o senhor não venda mais nada esse mês. Francisca! Ô, Francisca! Eita, meu pai, que escândalo é esse? O que foi que aconteceu? Que história é essa que você tá se enxerindo com um caboclo feio turista? Mas quem foi que te contou esse despautério? Que mentira mentirosa! Ele é muito lindo! Olha os amostramentos, Raimunda, que comporta. Isso mesmo, meu pai. O Hélio é um rapaz de família e veio encomendar umas peças para presentear sua mãe. Estávamos conversando.
Ele é sobrinho da Marleite, aquela lá da Barra de Baixo, lá da vila. Tão romântico. Me passou até seu número. Pô, me dê aqui. Oxi, deu o número pra ela. Tome, minha filha. Pegue, seu Muniz, não deixe não. Mas, menino, 2 mãos altas no seu pé do ouvido dói muito. Tome, minha filha. E você, cuide de tirar o barro da maromba. Faça logo o seu trabalho, que já tá quase na hora do almoço e ainda vamos moldar as panelas hoje. Alô? Oi, bom dia. Como você está? Bem, e você? E como vão as peças? Tem novidades sobre as encomendas da minha mãe? Claro, hoje depois do almoço vamos fazer as panelas. Se você quiser vir, vai ser ótimo. Lógico que irei. Aproveita e você me ensina como faz essas artes tão lindas. Vai ser um prazer. Até mais. Um beijo. Outro, na boca. Maninha, cuida do almoço para não atrasar o preparo das panelas. Viu como é fácil? Você já é uma mestra nessa arte. Ensina como uma verdadeira professora. Tem muito talento. Ora, deixa de bestagem. Aprendi com meu pai. Isso mesmo. Foi comigo. Só não tô gostando desse chamego medonho. Ora, deixa de bestagem, homem. Lembra não de como a gente se conheceu no meio dos barros? Todo sujo, morta de apaixonada. Deixa nossa filha viver esse amor. Isso mesmo, seu Luiz. Eu vim aqui para comprar algumas peças de barro, mas acabei me apaixonando por Francisca. Além de ser a menina mais linda da Moita Redonda, ela ainda é uma ótima e maravilhosa artesã. Vixe, seu Muniz, desandou foi tudo. Tá aí, vai ter que casar, filha. É casamento mesmo. Ótima ideia. Eu quero pedir a mão da sua filha em casamento. Olhe, Francisca, acorde, acorde. Precisa me dizer um sim. Ela aceita, lógico que ela aceita. Acorde, minha filha, acorde, diga sim. Oi? Calma, minha mãe. Francisca, você aceita meu pedido? Sim, eu aceito. Claro que eu aceito. Vixe, Muniz, bora parar a produzir e se preocupar em arrumar essa festa, porque esse casório já tá mais do que feito. Pois cuide. Vá atrás do pai do juiz e convide a Moita Redonda toda, pois será o casal mais bonito da região. Minha mãe, como é que eu vou casar? Deixe de besteira. Vamos alugar o seu vestido. Quero ele todo na renda, como se fosse na produção das nossas peças. Vai ser lindo. Vamos embora. Atenção, comunidade! Francisca, filha de seu Muniz e dona Raimunda, vai se casar. E ele convida todos da comunidade para prestigiar esse grande evento na sua casa a partir das 18. Não perca!
Thank